puede. No resista. Esta persona pasa mucha lucha. Esta persona pasa muchas luchas. Hay noches que no puede dormir del dolor. Que no puede dormir de tanta dor. Cuidado, colaboradores. Cuidado, colaboradores. También va a caer ahí. Va a caer ahí. Agárrele. Segura. Agarre ahora. Segura ahora. Cae. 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 Fuego de Dios. Fuego de Dios. Fuego de Dios. No alcanzo a verle, pero ya el fuego de Dios está sobre esta persona. Fuego de Dios está sobre esta persona. Suelta las piernas. Suelta las piernas de ella. Espíritu de parálisis. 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 Grita tu derrota. Grita tu derrota. Vamos. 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 Ayuda y obreros. Ayuda y obreros. Esta persona está recibiendo sanidad en toda la cadera, cura no cuadril y en todas sus piernas. En todas sus piernas. Ayude ahí, obreros, ayude ahí. Obreros, ayude. Allá arriba. Ahí encima. Allá arriba, rápido, corra. Rápido, corra, corra. Está allá arriba. Está ahí encima. Un aplauso al Señor. Tráigala, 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 tráigala. Traga aquí, traga aquí, traga aquí. Tráigale aquí. Traga aquí a frente. Con razón no le veíamos. Por eso que no estaba viendo. Traiga colaboradores. Traga aquí colaboradores. Tráigale aquí adelante. Traga aquí a frente. Tremendo milagro. Tremendo milagro. Mire, mire, Pastor Junior. Olha, Pastor Junior. Allí le están trayendo cargado. Están mire. Trazendo ela carregada. Un aplauso al Señor. Mira, allá, allá, allá arriba, allá arriba. Palma para Jesús, lá encima, lá traiga, encima. Traiga, traiga, traiga aquí, traiga, traiga aquí. Traiga aquí, traiga aquí a frente. Toda parálisis se va. Toda parálisis va a salir. Mire cómo le traen. Olha cómo están trazendo. Dios mío. Meu Deus. Dios mío, mira. Meu Deus, olha. Mira ahí. Oye ahí. ¿Dónde está la iglesia que glorifica a Dios? Trae ahí un aplauso al Señor. Aleluya. Un aplauso para Jesús. Aleluya. Oh, aleluya. Oh, aleluya. Vamos, obreros, ayuden Vamos, a traer. Vamos, obreros, ayude a traer. Ayude a traer. Ayude a traer. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Los que cantar aquí se alegrarán. Los que cantar aquí se alegrarán. Traiga, traiga. Cantarei glória a Jesus. Trai, trai, trai. Minha vida Ele conduz. Cantarei em seu louvor. Os enfermos passará na presença do Senhor. Mira como le trae, mira. Vamos. Olha que eu cantarei glória a Jesus. Minha vida Ele conduz. Está curada. Está curada. Está sanada. Un aplauso al Señor. O pastor Antonio va a hablar con ella primero. Levante sus manos, diga gloria a Dios. Levante sus manos y grita gloria a Dios. Diga gloria a Dios. Diga gloria a Dios. Prepárense ahora. Prepárense ahora. Quisiera seguir orando por revelación. Yo gustaría de seguir orando por revelación. Mas voy a orar por todos ahora. Yo quiero orar por todos ahora. ¿Quién grita gloria a Dios? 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 El Espíritu Santo me dice. Espíritu Santo me dice que aquí hay una joven. Que aquí tem uma jovem. Que a usted le diagnosticaron. Que você foi diagnosticada. Un cáncer. Con un cáncer. En el cuello uterino. No colo uterino. Es una persona joven. É uma jovem. Usted está con miedo. Você tá com medo. Ya voy a entregar, pero Pastor Antonio, dígame, ¿qué pasó acá? Revelación, Pastor Antonio, ¿qué aconteceu? Oh, ¿por qué está llorando esta señora? Ela estaba sentindo, Pastor, meu Deus, ela está chorando porque está muy emocionada, pelo que entendi. Ela já estava para ir para a cadeira de roda. Ella iba para la cadeira de roda. Estava perdendo as forças das pernas, Pastor. Era uma dor terrível, mas agora ela disse que sumiu tudo. Desapareceu tudo. Oh. ¡Qué cosa tremenda! Irmã, ¿a cuánto tiempo que estaba ese mal? Ella está pernas, llorando, mi... está llorando. ¿A cuánto tiempo? Há un ano, mais ou menos, que eu vou lutando, vou indo para a casa do Senhor.
Mas com dor, com dor, com dor. Levo meu filho para a escola com dor. Volto com dor. Mas estou ali caminhando. E agora? E agora eu não sinto mais nada. Eu estava ali sentado. Corra, vai, levanta a mão. Corra aí, corra aí. Corre. Mira! Olha aí. Olha aí, olha aí. Mira! Olha! Pastor Antônio está meu me querendo. Meu Deus. Meu Deus, arma! Volte, minha irmã! Vai. Meu Deus! Você foi? Traga ela de novo! Ela foi embora, traz ela de volta! Corre, glória a Deus! Glória a Deus! Mira a alegria dela, pastor olha, Antônio! Olha a alegria dela, pastor Antônio! E a senhora estava lá arriba, não? Ela estava lá em cima! Senhora! Que passou? O que aconteceu? Saúde! Você não podia fazer isso! Você não podia fazer isso! Não! Não podia fazer isso! Não podia! Mas Deus! Deus grandioso! Que coisa tremenda! Que coisa tremenda! Pastor! Sim! Ela disse que a senhora estava inchada! Inchada! Estava inchada, minha irmã! O fogo! Estou sentindo um fogo! Agora é fogo de Deus! O fogo do Espírito! Por favor, alguém vino com ela? Alguém veio, alguém trouxe ela? Ou vino sola? Ou ela veio sozinha? Alguém vino com ela? Alguém trouxe ela? Ou vino sola? Ou ela veio sozinha? Ela veio sozinha ou trouxe, alguém trouxe ela? Pastor, pergunta se ela vino sola ou com alguém. Você veio sozinho ou veio com alguém? Maria Augusta Obreira. Vino com uma irmã Maria, quem é? Maria Augusta Obreira. Você que trouxe ela? Ela queria vir, ela falou para mim, eu quero sair de lá curada. Ou seja, que ela é testigo? Sim. Ela é testemunha. Ela sempre, ela falta muito na igreja, ela não aguenta andar, o corpo dói, as pernas dói. Ela sofre muito. Falta casi não podia caminhar. Não. Caminhar muito a pouquinho, eu já estava cansada. Vou fazer uma pergunta. Aleluia. O que passou lá arriba? O que aconteceu lá em cima? Quando falamos da revelação. Quando entreguei a revelação, o que aconteceu? Eu caindo assim, caindo, perdendo as forças. Você caiu aí na cadeira. Isso. Quando isso. Falamos da revelação do Espírito Santo. Isso, isso, isso. E agora quem te curou? Aí senti, agora estou sentindo fogo, fogo, fogo do Espírito Santo. Aleluia. Agora pode saltar. Pode saltar. Oh, glória. Oh, glória. Que coisa tremenda. Um ano enfermo. Senhor, este aqui, Senhor. Este aqui, Senhor. Glória a Deus, igreja. Vai, glória a Deus, igreja. Pastor, Pastor Júnior. Pastor Júnior. É impressionante. É impressionante. É impressionante porque ela estava ali arriba. Porque ela estava lá em cima. Eu estou aqui no altar. Eu estou aqui no altar. Y el Espíritu Santo me dijo. El Espíritu Santo me dice. No necesita que ellos vengan aquí. No necesita que ellos vengan aquí. Yo voy hasta allá. Yo voy hasta allá. Y lo sano. Y lo curo. Y eso fue lo que pasó. Y eso fue lo que aconteció. Allá mismo. Allá mismo. El Espíritu Santo fue. El Espíritu Santo fue. Y la sanó. Y la curó. Obrigado, Jesús. Preste atención. Obrigado, preste atención. Escuta. Escuta. Algo que sí quiero hacer ahora. Eu quero fazer algo agora. Es orar por una muchacha. Quero orar por uma jovem. Es una joven. É uma jovem. A usted le diagnosticaron una enfermedad. Você foi diagnosticado de uma enfermidade. La cual no voy a decir. Que eu não vou dizer qual é. Pero algo sí le digo. Mas alguma coisa, mas algo te digo. No voy a decir la causa. Não vou dizer a causa. Pero sí le voy a decir que es un cáncer. Mas vou dizer que é um câncer. En el cuello uterino. No colo uterino. En tu vientre. No teu ventre. Muchacha. Jovem, não tenha pena, não tenha vergonha, não tenha medo, não tenha medo. Você está muito mal, você está muito mal, inflamada, inflamada. Se eu soubesse, se eu soubesse, aonde está você? Aonde você está? Eu iria até onde está você? Eu iria até onde você está, pero não sei. Mas eu não sei. Se está já? Se você está lá? Se está por acá? Se está por aqui? E quero que esta muchacha, eu quero que essa menina venha aqui, venha aqui. Para que Deus te sane. Para que Deus te cure. Porque você está muito mal. Porque você está muito mal. Tem um problema. É um problema. En el cuello uterino. Colo uterino. Allá en tu matriz. Lá na sua madre. Quem é essa mulher? Quem é essa mulher? Se não passas, se você não vem aqui à frente, vou entender. Eu vou entender. Mas o Espírito Santo foi explícito. O Espírito Santo foi muito, muito claro sobre esta, sobre isso. Onde estás, muchacha? Aonde você está, menina? Onde você está? Traga-me ela aqui. Traga ela aqui, por favor.
Allá viene. Ahí viene ella. Allá viene. Ahí viene ella. Viene llorando, Pastor Antonio. Viene llorando, Pastor Antonio. Fala con ella, Pastor. Fala con ella, Pastor. Eu tô com problema no útero, irmãos. E o médico já disse que eu tenho que tirar o útero, né? E eu creio que Deus vai me curar. Podemos subir o sonido um pouco para... Ou suba o volume do microfone dela. Aleluia, Jesus. Os médicos falaram que tinham que quitar, sacar a matriz. Tiraram? Sim. Sim. Porque está todo mal. Quantos anos tem você? Tenho 36. 36. Você tem filhos? Não. Não tem filhos? E se a ela extraem, se tiram dela a matriz, a madre, não vai poder ter filhos? Ela não vai poder ter filhos. O que fazemos? O que fazemos? O que fazemos? O que fazemos? Dejamos que ella se vaya así. Dejamos ella ir de esta gente. ¿O cuántos creen que Dios la sana aquí y ahora? Dios cura ella aquí y ahora. Espíritu Santo me dijo. Espíritu Santo me dice. Voy a sanar una mujer. Voy a curar una mujer que me pidió hoy que la sanara. Pidió hoy que yo la curase. Ella está con mucho miedo. Ella está con mucho miedo. O sea, ¿usted habló con Dios? ¿Usted habló con Dios? Hoy. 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 Ya. Que falou você? Eu pedi para que Deus me curasse, que eu queria vir aqui para que Deus viesse me curar, porque eu não quero tirar o meu útero. Você não quer tirar nada? Não. É, muito, sente dor? Bastante. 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 Levanta suas mãos, mais alto. Mais alto. Bem alto. Alguém que esteja perto dela. Alguém que esteja perto dela. Mais alto as suas mãos. Mais alto as suas mãos. Nadie la toque. Ninguém toque nela, por favor. Os milagres de Deus. Os milagres de Deus. Não vêm porque o pastor grite. Não vem pelo que o pastor grite. Ou porque o pastor le toque. Ou porque o pastor toque. Os milagres de Deus. Os milagres de Deus. Começam. Começam. Quando tu los crees. Quando você crê. É jovem. É uma jovem. Não tem filhos. Não tem filhos. Me faltou perguntar algo. Me faltou perguntar algo. Você já havia vindo aqui? Você já tinha vindo já. Aqui antes? Já. Estava esperando isso? Sim. Estava esperando isso. Quanto tempo leva assim? Quanto tempo você leva já com isso? Já tem mais de 2 anos já. Mais de 2 anos. Pero já a cirurgia está pronto. A cirurgia Sim. já está preparada. Fecha os olhos. Feche os seus olhos. Meu Deus. Haz un milagre grande. Sara todo lo que esta enfermedad dañó. Cura todo lo que esa enfermedad todo. Dañó. Todo. Opera. Opera. Su matriz. A su madre. Su ovario. Seu ovário. Su cuello uterino. O colo uterino. Um, dois, três. Receba atrás. Receba ela atrás. Deixa ela cair. Receba. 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 Solta ela. Solta ela. Solta. Solta ela. Solta ela. Aí está o fogo de Deus. Aí está o fogo de Deus. No ventre dela. No ventre dela. No ventre dela. Mas, segura ela aí atrás. Segura ela aí atrás. Graças, Senhor. Obrigado, Senhor. Comigo. Aleluya. Canta al Señor. Aleluya. Ella está
pastor. Ela está fazendo prova aqui, apertando. Ela disse que antes, quando ela apertava, doía. É assim mesmo, minha irmã? Sim, eu sinto muita dor, né? Mas graças a Deus eu senti. E agora eu não estou sentindo dor, graças a Deus. Não está sentindo, não está sentindo dor. Glória, está chorando. Está chorando. Irmã, se Jesus se sarou, por que está chorando, minha irmã? Não para de chorar. Um aplauso ao Senhor. Como não vai chorar? Jesus, como é que não vai chorar? 36 anos. 36 anos de idade. Sem hijos. Sem filhos. Le iban a sacar la matriz. Iam tirar dela a madre. Medio tocava. Nem tocava. Le dolia. Já doía. E agora tocou. E agora tocou. E não há nada. Não tem nada. Como é que se chama ela? Como é que ela se chama? Tatiara. Tatiana. Tatiana. Mira-me. Quem te sanou? Quem foi que te curou? Jesus. Que sentiu mientras todos orávamos por ti? Você sentiu enquanto todos orávamos por você? Senti um calor assim no meu corpo. Calor. Que Deus me curou. E agora você toca? E agora você toca? Nada. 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 Quem fez isso? Quem fez isso?